Leopoldina Abreu é funcionária de um estabelecimento comercial no Centro Histórico de Chaves, na Zona Ribeirinha. Apesar do negócio ser bastante recente, a comerciante tem o rio bem próximo e o receio de ver a água entrar pela loja aumenta. Está à porta, já tivemos que despejar um armazém aqui, já dava água até à cinta, o meu filho, e é isto que se vê. As pessoas que vivem nas casas não podem sair. As pessoas têm comércio e ficam sem as suas coisas. Então não é um transtorno, é uma desgraça. Com a subida do caudal do rio Tâmega, são muitos os populares que se concentram na Ponte Romana. Alguns lembram-se das últimas cheias que aconteceram em 2010. Mas eu moro aqui, sabe? Eu moro ali mesmo. E há uns anos eu não podia sair. Mas desde que foi feita uma intervenção aqui na Madalena, esta parte está um bocadinho menos propícia às cheias, mas de qualquer maneira, aquele lado de lá nunca vi assim, e já houve tempos que eu saí de barco. Agora aqui esteja um bocado de nível mais levantado, mas aqui é difícil chegar. Chegou um ano aqui à esquina e não vejo que chegue mais assim. Já o prejuízo para o negócio? Sim, há sempre uma quebra, pois as pessoas não vêm à cidade e há sempre um bocado de quebra. A Câmara de Chaves alertou para o agravamento das condições climáticas, com precipitação constante e intensa. Nas próximas horas, prevê-se subida significativa, sendo necessário adotar medidas de proteção.